A paz de Deus, meus preciosos e queridos irmãos, sempre no glorioso nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Então, veja aí, o nosso querido irmão Edivaldo está muito insistente, né? E me desafiando para discutir o que, evidentemente, se tornou uma questão louca. E a palavra de Deus adverte, né? Que não nos envolvermos em questões loucas, porque questões loucas são improdutivas. O ocultismo da Congregação Cristã do Brasil está em esconder doutrinas. São doutrinas escondidas e que causam males ao próprio povo, à Irmandade da Congregação Cristã do Brasil. Estão sempre na busca das revelações de Deus, né? Então o sujeito assume a tribuna, né? Abre a Bíblia em qualquer lugar, vê um versinho e vai pregar sobre aquele versinho como se fosse uma revelação de Deus. E, na grande maioria das vezes, vai falar coisas que a Bíblia não está dizendo em absoluto. E muitas dessas tiradas alucinadas, malucas, né? De querer revelações naquilo que já está revelado. A Bíblia é a revelação de Deus. Para que mais? O grande objetivo de todo aquele que crê é descobrir o que a revelação, o que já está revelado, o que está dizendo. Se apoderar daquilo que já está revelado. Ver a harmonia que um verso tem com o outro. Para buscar compreender o que a Bíblia diz, buscar compreender aquilo que já está revelado. Não precisamos de novas revelações. Novas revelações é um caminho rápido, curto, caminho curto para a perdição. Então, lá por volta de 1940, 1950, não sabemos, né? Não sabemos quem, a que dia, a que hora, de que maneira. Alguém assumiu a tribuna e, sacando a carta de 1 João, capítulo 5, verso 16, ele está escrito: há pecado para a morte. Por isso eu digo que não ore, que ele perverteu para pecado de morte. Entendeu? E daí começou a pregar que a fornicação, o adultério, é pecado de morte. Fornicou, adulterou, perdeu a alma, caiu da graça. Tá? Depois é como todo. Quando o camarada põe o pé na estrada da perdição, ele vai cada vez mais para o fundo do buraco. Então virou já para outras coisas também. Se você contestasse o ancião, né, você já seria colocado na marca do pênalti na primeira oportunidade e ele. Lhe meteria um pé no traseiro, expulsaria da igreja, da tribuna. Você, no final do culto, chegasse para o ancião e dissesse: ah, meu irmão, isso que você pregou aí na sua palavra, na sua mensagem, está fora da palavra de Deus, a Bíblia não ensina isso. Você já ia tomar uma dura. Você está blasfemando da palavra que Deus deu na minha boca. Olha, é óbvio que a palavra que Deus dá ao seu servo, ela está em harmonia com o texto sagrado. Porque o texto sagrado, a escritura sagrada, ela foi toda inspirada por Deus. O que está registrado aqui é resultado da inspiração divina. O que é a inspiração divina? Deus colocou na mente, no coração do autor do livro da Bíblia, escrever aquilo que ele queria que escrevesse para nosso conhecimento e informação. E é evidente que o Espírito Santo não se contradiz. Vai inspirar o profeta ou o apóstolo escrever aqui uma determinada coisa? E na boca do ancião, na tribuna, vai falar alguma coisa contrária disso que está revelado nas escrituras. Então, isso é óbvio. Mas, então, daí, se você contestasse o ancião, você ia tomar logo uma cacetada dessa. Está blasfemando da palavra que Deus deu na minha boca. Essa é a mentalidade, essa é a cultura, essa é a crença generalizada. Tá? Então, veja, com isso eles mataram. É? Milhares de pessoas. É? Por quê? Com gritos da tribuna, fora daqui, você é uma cadela, você é um porco lavado, você caiu da graça, você é um cadáver, você está fedendo, você não é das minhas ovelhas, fora daqui, aqui não é teu lugar. Então veja, estas pessoas,
não conhecendo o que a palavra de Deus diz, por não estar firmado na palavra das Escrituras Sagradas, tiveram suas personalidades desestruturadas. Se o sujeito não tem uma personalidade bem firme, se ele é bipolar, se ele tem outros problemas de personalidade, não vou tratar mais profundo disso aí, porque eu não sou especialista em comportamento humano. Mas se ele, de certa maneira, ele ficou fragilizado, os resultados disso são os mais diferentes. Alguns se suicidaram, outros, já que o Deus falou na boca daquele homem que eu não sou mais das suas ovelhas, que eu não sou mais do aprisco do Senhor, que eu sou uma perdida, caída da graça, vou para o inferno, então se atiraram no pecado, na prostituição, na droga, na bebedice, destruindo sua própria família. Outros puseram um saco de lixo nas costas, saíram pelas estradas. Isso não tem cabimento. Isso é loucura. Tá? Contra estas coisas, eu fui um dos participantes da fundação de uma sociedade, Associação dos Membros da Congregação Cristã do Brasil, em 2005, rapaz, está faltando 12 anos. E nessa associação eu permaneci acho que 4 meses só. Eu fui expulso por pregar o evangelho, imagine. Pregar o evangelho. Entendeu? Porque eles têm uma... O evangelho, eles nem sabem o que é o evangelho. Fala no evangelho da congregação. Se um ministro levantar para pregar o evangelho na congregação, vai ser expulso. Vai ser reprovado. Porque eles pensam que o evangelho é uma lista de coisas que você deve fazer, né? E uma lista de coisas que você não deve praticar. Não usar bigodão, não usar barbicha, não usar camiseta regata, não usar uma bermuda. Mas isso não é evangelho. O evangelho não é nada disso. O evangelho é o que o Senhor Jesus pregou no seu evangelho de João. Ele diz lá, por 20 vezes, quem crê em mim tem a vida eterna. Acabou a conversa, é da nossa doutrina que a salvação é somente pela fé. E ele é Deus. Deus, verdadeiro Deus, que se fez homem e habitou entre nós, com duas naturezas, divina e humana. Então, Deus falou, está falado. Além disso, dá 8 exemplos de pessoas salvas. Né? Pessoas que queriam um milagre, se aproximaram dele, ele concedeu um milagre e disse, a tua fé te salvou. Pronto, simples assim. Salvou como? De que jeito? Porque batizou? Não, em absoluto. É uma loucura desses homens. Né? Então, por que que estas coisas aconteceram ao longo de 60, 70 anos, né? Por quê? que um homem, sabe lá se foi em 1940, 1950, levantou para fazer uma pregação, sacou o versinho lá de 1 João 5,16, onde fala que se você ver seu irmão pecando, ore a Deus, né? E o Senhor vai entrar na vida dele, vai libertá-lo, lhe dar vitória sobre o pecado. Depois diz, né, há pecado para a morte, por estes, eu digo que não ore. Né? O cara, então, perverteu o sentido da mensagem do apóstolo João, sacou a preposição para, colocou no lugar a preposição de, e virou pecado de morte, uma coisa que não existe. Né? Não existe pecado de morte. Existe pecado para a morte, que é a morte física. Morte física. Deus mata a carne de seu filho para não condená-lo com o mundo. Então, ele vê o crente teimoso, obstinado, e não quer se obedecer à sua vontade, fazer a sua vontade. Ele manda a carne para o cemitério, mas a alma ele leva para a sua glória. Deus não mata seus filhos, não mata seus filhos. Mas daí, esse camarada pregou, como todo mundo não tirar a Bíblia do centro da atenção na igreja, ninguém sabe o que a Bíblia diz, e colou todo mundo, aí começou a pregar que o adultério e a fornicação era pecado de morte. Adulterou, fornicou, está condenado por toda a eternidade. Né? Um absurdo, porque, veja, os muçulmanos, até hoje eles matam as mulheres que cometem o pecado do adultério.
Mas eles não têm o atrevimento de matar a alma. Não têm o atrevimento de fazer isso. O Senhor Jesus deu o seguinte conselho. Para não temermos aqueles que podem matar a alma, podem matar o nosso corpo. Ele disse, não temais aqueles que podem matar o seu corpo. Temei antes aquele que pode matar o corpo e matar a alma, mandando para o inferno. Então veja, foi isso que eles fizeram durante 70 anos, assumir o papel de Deus matando almas. Matando almas, quer dizer, comparando o pecado e o crime, né, de matar pessoas apedradas que os muçulmanos cometem, os ministros da congregação fizeram muito pior. Invocaram para si um direito que só pertence a Deus, que é o direito de matar a alma. Eles começaram a matar a alma, intentaram matar a alma de pessoas, e acabaram matando mesmo, a alma de pessoas e destruindo famílias. Por que que isso aconteceu? Por quê? Porque, evidentemente, é o ocultismo que a congregação pratica. Até o dia de hoje, tudo escondido, entende? Porque se as doutrinas fossem de conhecimento público, com certeza haveria aqueles que discordariam e se levantariam contra isso. E eles não teriam entrado por esse caminho, entendeu? E que se conhecesse o que a Bíblia ensina, lá em Atos capítulo 15, está bem claro lá. O que aconteceu lá em Atos 15? Logo no primeiro verso, você vê que haviam crentes que não haviam abandonado totalmente as crenças do judaísmo. E que, então, queriam que aqueles que eles pregavam, aliás, que se você não se circuncidar conforme manda a lei de Moisés, vocês não vão ter a salvação. E Paulo, quando soube desse assunto, lá no verso 1, você escuta aí, você entende isso. Ele não decidiu nada a respeito disso. Ele foi para Jerusalém, né, conversar com os apóstolos. Veio consigo também 7 irmãos, que não está dito que eles eram apóstolos, eles não eram apóstolos. E também não está dito se eles eram presbíteros da igreja ou bispos da igreja. Podiam ser diáconos, ou crentes comuns, vai saber, porque não está dito. Dizer que eles eram bispo, apóstolo, alguma coisa, isso é viajar na maionese, não está escrito isso. E lá em Jerusalém, então, os apóstolos reunidos com toda a igreja definiram, então, uma doutrina a respeito disso. Então, toda a igreja que estava ali naquele lugar, né, tomou conhecimento da decisão dos apóstolos, porque eles ouviram e viram todas as coisas que estavam acontecendo ali por pessoas conhecidas, nomeadas, entendeu? E mais ainda, fizeram cartas, né, e determinaram, decidiram que Silas, toda a igreja junto, né, que Silas, Paulo, Silas, Barnabé, mais um outro que não me ocorre agora na memória, levassem cartas para Antioquia. E lá em Antioquia, Paulo, Silas e os demais não chamaram o ancião de Antioquia num cantinho, numa salinha no cantinho, e disseram para ele, olha, está vendo? Tem essa cartinha aqui para você, entendeu? Que é para você, só para você, viu? Só para você ler, hein? A sua mulher não pode saber, o seu irmão, o seu pai, o seu filho não pode saber, ninguém pode saber, só você. E você deve pregar isso por meio de linguagem subliminar. Aí o ancião perguntava, o que é linguagem subliminar? É mensagem que você vai embutir na sua pregação, como se você estivesse recebendo de Deus, fosse uma revelação de Deus, entendeu? É assim que você vai fazer, entendeu? Você não vai dizer para o povo que você recebeu uma instrução escrita para pegar isso daí, tá entendendo? Não vai fazer isso não, tá? Você vai fazer e vai me ensinar isso por meio de mensagem subliminar, tá entendendo? Eles não fizeram isso não. Lá está escrito, no versículo 23, né? Que eles, reunindo a multidão, entregaram a carta e eles leram, ficaram contentes com a decisão ministerial.
Está entendendo? Então está bem claro ali como é que devem ser decididas doutrinas. Doutrinas devem ser de conhecimento público. E notório, todos precisam saber. Todos devem saber as doutrinas, né, que estão sendo defendidas, acreditadas pelo grupo religioso, pelo grupo cristão. Entendeu? Nada escondido no que se refere a doutrinas. Nada escondido. Agora tem aí o nosso irmãozinho Edivaldo Oliveira, que ele disse, ah, se fosse fazer isso, tinha que ter um salão melhor. Não, não precisa nada disso, não precisa nada disso. Basta que essas coisas sejam públicas e notórias. Oh, antigamente, né, as igrejas presbiteriana, batista, metodista, eles tinham um jornal da igreja, entendeu? E nesse jornal eles contavam tudo o que estava sendo decidido. Entendeu? Hoje não fazem mais assim. Hoje tem o recurso da internet, as igrejas têm um site, e no site eles colocam todas essas informações. Entende? Então existe isso. Agora, veja, até hoje estão praticando o ocultismo. Tá? No ano passado, houve um ensinamento dizendo que não existe pecado de morte. Não existe. Existe pecado, o que João está dizendo lá em João 5, 1 João 5, versículo 16, é que não existe pecado de morte. Existe o que ele fala é pecado para a morte. Então, no tópico 33 da Assembleia do ano passado, na lista secreta de ensinamento da Assembleia do ano passado, tópico 33, diz, né? Não consta na Escritura a expressão pecado de morte. Na primeira epístola do apóstolo João, capítulo 5, versículo 16 e 17, está escrito, há pecado para a morte. E há pecado que não é para a morte. Afirmar que alguém pecou para a morte, ou dizer que aquele irmão pecou de morte, isso não nos pertence afirmar, pois somente o Senhor sabe se a pessoa cometeu o pecado para a morte ou não. Quem assim afirma, põe-se no lugar de juiz. Porém, o Senhor Jesus Cristo é por Deus constituído juiz dos vivos e dos mortos. Quanto à disciplina da igreja, cabe o ministério julgar. Então, nesse ensinamento do ano passado, estão corrigindo agora. Bom, mas mataram milhares de pessoas e destruíram milhares de famílias. Por causa do quê? Porque um falso profeta, mentiroso, ele fez o quê? Ocultamente, né, com o ocultismo da congregação, se valendo do ocultismo que tem na congregação, introduziu uma heresia de perdição. Por que que é uma doutrina herética de perdição? Porque, evidente, matou milhares de almas. Em vez de salvar, matou. E, segundo, lá na carta de Pedro, capítulo 2, versículo 1, diz, e também houve entre o povo falsos profetas. Estes homens aí são falsos profetas, porque viveram o tempo todo na prática dessas absurdas heresias. Como entre vós haverá também falsos doutores. Por que falsos doutores? Porque eles se apresentam como servos de Deus, seguidores da escritura, do ensino das escrituras, em harmonia, né? Em harmonia com o nosso primeiro ponto de doutrina, que diz que a Bíblia é a nossa única e perfeita guia de fé em conduta. Você vai a uma congregação, escuta aquele homem, vê aquele homem levantar lá na frente, você pensa que ele sabe. Ele sabe o que a Bíblia diz, mas ele não sabe nada, ele é um falso doutor, porque ele é indouto, ele não tem conhecimento. Depois diz, que introduzirão encobertamente. É o caso. Eles introduziram, então, essas heresias de perdição de maneira escondida. Por quê? Que jeito? Reuniões secretas. Por quê? Porque você não participa disso, você não sabe o que está acontecendo, você não sabe o que está sendo decidido, não sabe quem decidiu o quê, que propôs o quê, o que disse a respeito, você não sabe nada. Lugar, dia, hora, não sabe nada. Então, isso é tudo escondido. Reuniões secretas, então, listas secretas de ensinamentos. No final da assembleia, você tem duas listas. Uma para conhecimento público, que não tem nada importante. São coisas simples, né?
e outra secreta dirigida somente aos anciãs. E nessas heresias secretas estão aí os falsos ensinamentos, as heresias de perdição. E depois diz assim, e negarão o Senhor que os resgatou, trazendo sobre si mesmo repentina perdição. Então, negarão o Senhor que os resgatou, por quê? Estão negando o Senhor. Não é verdade? Bom, já com isso, com esse negócio de expulsar pessoas da igreja, aos gritos, fora daqui, você não é das minhas ovelhas, você é uma alma perdida, você é um cadáver, você é uma porca lavada, você é um cão que voltou seu próprio vômito. Eu conheço a parábola do bom pastor, que o Senhor Jesus contou, que o bom pastor vai em busca da ovelha perdida, e encontrando a ovelha perdida, ele coloca sobre os ombros e traz de volta para o rebanho. Chama seus parentes, seus amigos e comemora com eles. Olha, achei a ovelha que estava perdida. Entende? Mas não existe a parábola do mau pastor que deixa 500, 600 ovelhas para chutar que ele acha que é uma porca lavada, um cachorro, um cachorro morto. Tem cabimento isso mesmo? Tem cabimento? Então esses homens estão trazendo sobre si a perdição eterna. E diz lá o verso 2 também, que muitos seguirão as suas dissoluções, pelos quais será blasfemado o caminho da verdade. Então, esses homens, na realidade, são blasfemadores e pisam no sangue do conserto eterno, o sangue precioso do Senhor Jesus. Veja, matando almas em nome de Jesus Cristo, vê se tem cabimento, assumindo uma posição que só Deus pode ter, que é a autoridade para matar a alma. Esses homens andaram aí, eles estão matando. Não pense não que pararam de matar almas, não. Ainda estão matando as almas por esse Brasil afora e até no exterior. Tá? Bom, é o seguinte, olha, meu querido irmão, no final, né, dessa minha pregação aqui, tá, no finalzinho, você vai ler os 70 pontos heréticos da congregação cristã no Brasil. Tá? São as heresias, né, das crenças da congregação, que estão tudo escondidas. Tá? Você faça pausa, presta atenção no que eu estou dizendo. São 70 pontos heréticos. Veja os versos bíblicos onde eu mostro que isso é um erro, é um engano, é uma mentira diabólica, é uma heresia de perdição. Tá? E se você não concordar, no comentário deste vídeo, faça lá a sua observação, faça a sua crítica, me questione, me interrogue, que eu estou aqui pronto, disposto a responder, explicar direitinho para você, tá bom? Então você, meu querido irmão, minha querida irmã, que está vendo que eu estou falando a verdade, mostrando, né? Mostrando quais são, né, as nossas verdadeiras doutrinas que estão aqui, ó. Aqui, ó, no final do nosso cenário, tá vendo aqui, ó, os 12 pontos de doutrina. E o que a Bíblia diz a respeito delas, né? Divulgo os meus vídeos nas redes sociais, no Facebook, no Instagram, no Twitter, lá nas comunidades do Google Mais, tá? E se inscreva no meu canal, tá bom? Fazendo isso, você vai me ajudar bastante, tá certo? Deus abençoe a todos, fiquem na paz gloriosa do nosso Deus, sempre no nome precioso do Senhor Jesus.